Nós vamos fazer agora bolo de cenoura. Então, 6 cenouras grandes, tá? Já ralada, né? E agora cortada, mas a gente vai picar ainda. 4 copos americanos de farinha de trigo. 3 copos americanos de açúcar, que não tá aqui ainda, precisa pegar ali. 6 ovos. 1 copo de óleo junto com água. Meio de óleo e meio de água, tá? E 3 colheres de pó royal. Essa é a receita do bolo. Nós vamos estar fazendo o bolo. Esses são os ingredientes. Depois que o bolo estiver assado, a gente vai começar a fazer o recheio. Aí quando o bolo esfriar, a gente passa, não recheio, cobertura, tá? Desculpa. A cobertura com leite moça, chocolate e o coco, tá bom? Então agora vocês vão fazer o quê? Agora vocês vão picar a cenoura, porque pra gente bater no liquidificador tem que estar o quê? Picar, tá? Eu faço assim, ó, né? Que é mais fácil. Você tem um prática já. Ó. É bem mais fácil, mais rápido. Se vocês quiserem fazer, se vocês ficarem com medo, insegura, para usar a faca assim, o que vocês fazem? Eu costumo pôr a tábua. Na tábua, vocês vão fazer assim. Porque se vocês deixarem ela muito grande, ela pesa muito no liquidificador e estraga. Ó como é bem mais fácil, né? Ó. Pronto. Prático, né? Agora é você. Toda sua. Você já matou, mesmo. Tá, mas você Você tá vendo? Ela não é muito rala e nem muito grossa, porque fica muito pesado, se for muito grosso, aí ele desanda, fica aquele bolo que você falou de pudim. Você coloca um pouquinho de maisena no óleo. Você põe o óleo na frigideira, você não põe o óleo na frigideira, você põe só um pouquinho de óleo, claro, né? Aí você já põe um pouquinho, uma pitadinha mesmo, igual de sal, de maisena, assim, ó. Aí você faz assim com a frigideira, ela não deixa o ovo grudar na frigideira e nem espirrar. Olha que interessante. Quanto foi, Isabela? Isso. Nossa. Tá. Agora a gente vai colocar o pó do café, Isabela. O coador é das antigas. É da época mesmo da, né, garrafa. Isabela, ó, segura. Garrafa, café. Eu acho que não tem como aquela partinha que coloca aqui, então você vai ter que ficar segurando. Vamos colocar o pó agora.
descendo, mas... Ó, vou pôr o pó, tá? Você quer contar 4 colheres, tá bom. Assim, bem cheio. Na vida de cada um desses jovens cristãos, que com alegria ao Pai participaram para fazer esse alimento, Jesus. Abençoa, Pai. E que o Senhor venha abençoar de uma forma gloriosa, para que sempre venha ter mantimento na tua casa. Nós te agradecemos em nome santo de Jesus. Amém. Agora vamos comer, né? Aleluia. Agora vai. Ponta eu pegar o presunto e a mussarela, mas essa ponta aqui já era, quebraram ela. Não precisa ter um tamanho certinho, ó. Mentira. Do quê? Do liquidificador. Do liquidificador queimado? Você tá sentindo? Não senti. Olha que eu sinto cheiro, hein? Nossa. Não, sem brincadeira, não senti, mas eu tô meio resfriado mesmo. Tá sentindo? Agora já era, agora vai ser reto. Deixa ele sentir. Tira uma retorta. Porque leva na brincadeira, gente. Você tem que levar a sério a receita. Aqui, Esse não vai dar. Outra bate a panela. Não? Meu Deus, você que tá precisando de organização. Ela fala assim que ela começou a menina, então ela precisa começar a aprender, né? Eu falo pra minha mãe assim, amor, vamos lá. Aí Eu não sou rebelde. E dramática. Não, não sou dramática. É, ela Eu sou revoltada. demais, demais dramática. Meu Deus, você pensa que ela tá morrendo já. gente, para. Tá fumando eu? Nossa, tão bonita assim. Você vai Ela tem uma vergonha, ela não. Vendo melhor deixar quieto. Ela abandonou. Não é o do meio? Sente as bocas, todas as bocas primeiro. Você vai descobrir qual que é. faço pra começar primeiro. Arroz eu já não sei. Eu não sei. Mas ela vai explodir. Toda hora que ela vai. Tem que Não, porque é pôr. de chocolate, cobertura. Caiu muito. Quem é Ai, tá Jéssica? filmando, tá dançando. Isabela, vai lá mexer um pouco. Ai, deixa eu. Quem vai querer rapar a panela? Você vai querer? Eu, a panela. Não, a panela é dele, tá? Ô, tia, eu já tinha falado antes de você pegar pra ele. Nossa, Ele podia ter começado. Sortudo, neném, que tá Gente, olha o tamanho da criança. Vocês Te vão comer o pulo. Vocês vão comer pouco, porque, né? Fica atrás da colher. Ai, nossa. Nossa, tadinho. Torce, assim. Oh, meu Deus, ninguém deu uma colher pra Pecado. ele. Judiação. Mas tem a veneno. Como vai ter veneno? Tia, você vai fazer café? Sim, você perdeu toda a receita, né? Sai!